Olha só, presta atenção nessa descrição que eu vou ler para vocês aqui. Só presta atenção. Monumento Telos é um jogo em 2D de aventura e horror psicológico numa atmosfera 2D extremamente bem trabalhada e que se passa num mundo distópico no centro de uma espécie de monumento que mexe com as mentes e com a realidade das pessoas ao seu redor. No centro desse local, desse planeta estranho, dessa realidade estranha. Até aí, ok. Agora, quando você presta atenção no trailer, primeiro, eu vou dizer para vocês a primeira coisa que eu gostei demais no trailer desse jogo. Primeiro, é a questão do visual. Como eu já cansei de dizer, gráficos pixelados têm um charme todo especial. Só que aqui não é simplesmente gráfico pixelado. Aqui é a forma como eles trabalham as cores e como eles usam o pixel art para poder compor todo o cenário. Segundo ponto, a forma como eles pintam os cenários, a forma como eles constroem esses cenários, para mim é agradável, apesar de ser um jogo de terror psicológico. E veja, é como se a gente estivesse num local em que a gente tem que tentar alcançar. A gente tem que tentar alcançar o coração dessa parada, desse monumento, para entender o que está acontecendo. Então, pelo que eu entendi, nós vamos subir uma torre ou algo parecido com isso. A gente viu muito pouco nesse trailer, mas para mim foi suficiente para dar aquela fisgada na minha curiosidade. Esse jogo está previsto para 2023. Então, dá tempo suficiente de mais informações virem à tona. E de vocês que ficaram interessados no jogo, eu fiquei. Apesar de ser um jogo de terror psicológico, eu já joguei alguns, até mais pesados do que esse a princípio. E eu curti. Então provavelmente esse jogo, provavelmente não, ele está no meu radar. E provavelmente eu o compre, mas eu preciso de mais informações ainda. Até a respeito um pouco mais da história, quem sabe, mostrar um pouquinho mais de jogo, de repente um pouquinho da gameplay dele. Mas o que eu vi por enquanto captou demais a minha curiosidade e meu interesse. Pensei, vou trazer pro canal porque eu acho que vai ter gente que vai gostar da proposta desse jogo, do visual dele. Lembrando que esse jogo, por ser uma aventura terror psicológico, o foco dele com certeza vai ser história, não vai ser tanto combate nem mecânica de gameplay. Possivelmente seja um jogo bem simples e mecânico, andar para um lado e para o outro, talvez pular e conversar e resolver alguns quebra-cabeças e algumas tarefas. Eu gosto de jogos assim. Inclusive na descrição dele está escrito terror psicológico, atmosférico e boa trama em 2D. Já está na minha lista e eu recomendo aqui para vocês. O trailer só tem esse, não tem outros trailers. Mas olha, fica de olho, né? Tem bastante tempo para ele sair ainda, tem um ano. Praticamente já estamos no final de 2021. Eu acho que vale a pena. Beleza, pessoal? Incrível, né? Como eu tô trazendo dicas de jogos com terror ou terror psicológico no canal. Impressionante. Logo eu que não gosto. Não me adapto. Quer dizer, eu gosto, mas eu não me adapto. Eu não consigo jogar. Eu até gosto de assistir um ou outro detonado, mas eu mesmo jogar. E eu tô trazendo várias dicas aqui. Eu mesmo tô surpreso com isso. Bom, um abração para todo mundo. Deus abençoe e até o próximo vídeo.